sob a graça e a proteção do único Deus e Salvador de todos os recifenses, Jesus Cristo, declaro aberta a segunda reunião ordinária da 16ª Legislatura, convidando o excelentíssimo senhor vereador Jadeval de Lima para ocupar a secretaria. Solicito a Vossa Excelência que leia a ata da última reunião ordinária. Ata da primeira reunião ordinária da segunda sessão legislativa da 16ª Legislatura, realizada no dia 4 de fevereiro de 2014, sob a presidência dos excelentíssimos senhores vereadores Jadeval de Lima e Heriberto Rafael. Aos 4 dias do mês de fevereiro do ano 2014, às 15 horas, na Sala João Negro Monte Filho, Sala das Sessões, no andar térreo da Casa José Mariano, situada na Rua Princesa Isabel, número 410, no bairro da Boa Vista, nesta cidade do Recife, capital do estado de Pernambuco, reuniu-se a Câmara Municipal do Recife, sob a presidência do vereador Jadeval de Lima. Ocuparam a primeira e segunda secretaria, respectivamente, os vereadores Heriberto Rafael e Almir Fernando, contando com a presença dos demais vereadores, membros desse poder. Havendo número legal, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos, solicitando ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, no qual foi feito, submetida à apreciação do plenário, foi a mesma aprovada, sem restrição. Dando prosseguimento aos trabalhos, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente do dia, do qual constaram as seguintes matérias: ofício 673, projeto de lei número 131, projeto de lei de número 675, projeto de lei número 1/2013, projeto de lei número 676, encaminhando o veto total ao projeto de lei número 86, de autoria do vereador Marco Aurélio Medeiros. Número 685, encaminhando o veto total ao projeto de lei número 5, de autoria do vereador Stefano Menudo. 686, encaminhando o veto parcial ao projeto de lei número 82. 770, do gabinete do prefeito, encaminhando o veto total ao projeto de lei número 110/2013, de autoria da vereadora Aimé Carvalho. Número 771/2013, do gabinete do prefeito, encaminhando o veto parcial ao projeto de lei número 118, de autoria da vereadora Michele Colles. Número 772, também do gabinete do prefeito, encaminhando o veto total ao projeto de lei 142/2013, de autoria do vereador Alberto Rafael. 773, do gabinete do prefeito, encaminhando veto ao projeto de lei número 29/2013, de autoria do vereador Marcos de Bria. 872, do gabinete da Secretaria de Relações Institucionais, em resposta ao pedido de informação do requerimento número 8009/2013, de autoria da vereadora Priscila Kraus. Número 872, do gabinete da Secretaria de Relações Institucionais, em resposta ao pedido de informações do requerimento 8011. De autoria da vereadora Priscila Krause. 874, do gabinete da Secretaria de Relações Institucionais, em resposta ao pedido de informações do requerimento 8010, de autoria da vereadora Priscila Krause. 875, do gabinete da Secretaria de Relações Institucionais, em resposta ao pedido de informações do requerimento 8055, de autoria da vereadora Aline Mariano. 887, do gabinete da Secretaria de Relações Institucionais, encaminhando o ofício número 845/2013 do gabinete do CEMOG, em resposta ao pedido de informações do requerimento 7.919, de autoria da vereadora Priscila Krause. Número 2.320, de 2013,
do gabinete SEDUG, relatando providências dos requerimentos números 67, 95, 67, 88, 67, 69, 68, 03, 68, 05, 68, 06, 68, 09, 68, 10, 68, 15, 68, 17, 68, 18, 19, 68, 24 e 68, 31. Da CMR, número 001, do gabinete do prefeito, Segove, encaminhando o veto total ao projeto de lei número 58/2013, de autoria da vereadora Aline Mariano. Número 02, do gabinete do prefeito, Segove, encaminhado pelo veto parcial ao projeto de lei número 281, de autoria da vereadora Michele Collins. Foi aprovado em primeira discussão dos pareceres 652, 553 e 554, 2014, respectivamente, das Comissões de Legislação e Justiça, de Educação, Cultura, Turismo e Esporte e de Obras de Planejamento Urbano, opinando pela aprovação do projeto de lei número 195, de autoria do vereador Jaime Asfora, que dispõe sobre a apresentação e execução de planos de limpeza por parte de empresas produtoras de eventos realizados no município do Recife. Foi aprovado. No horário destinado ao grande expediente, o primeiro orador para a tribuna foi o vereador Eurico Freire, foi apartado pelos vereadores Gilberto Alves, Amado Supremo Maguari e Vicente André Gomes. Assumiu a presidência da mesa o vereador Alberto Rafael. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente convocou a casa para se reunir amanhã, quarta-feira, dia 5 de fevereiro de 2014, no local de costume, no horário regimental, e declarou encerrada a reunião, da qual foi lavrada a presente ata, que depois de lida e aprovada, vai assinada por quem é de direito. Feito a leitura da ata, senhor presidente. Feita a leitura da ata, coloca a ata em discussão. Encerrada a discussão, votação aprovada. Solicita a Vossa Excelência que faça a leitura do expediente do dia. Leitura do expediente do dia. Requerimento 8870 do vereador Osmar Ricardo. Requerimento 8871 do vereador Osmar Ricardo. Requerimento 78/2014 do vereador Aimir Carvalho. Requerimento 18 do vereador Almir Fernando. E requerimento 19 também do vereador Almir Fernando. Feito a leitura do expediente, senhor presidente. Feita a leitura do expediente, passo a chamar os senhores vereadores inscritos no pequeno expediente. Primeiro vereador inscrito, vereador André Regis. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente, imprensa, inicialmente eu gostaria de parabenizar o prefeito Geraldo Júlio pela recuperação das placas de concreto em vários corredores da nossa cidade. Uma ação que irá favorecer enormemente os próximos prefeitos, afinal de contas, uma placa de concreto dura mais do que uma década. Então, a ação ela precisa ser valorizada, parabenizada, porque o interesse público está acima de qualquer tipo de divergência que possa ser considerada do ponto de vista partidário. Mas a minha presença aqui, vereador Felipe Francis Mar, é para relatar a operação Volta às Aulas que o meu gabinete acaba de realizar. Nesta manhã, vereador Henrique Leite, fiscalizamos 29 escolas da rede municipal. Eu fui a 5 escolas, pessoalmente. Fui à escola Casa Amarela, a Casa Amarela, o anexo 1, a escola Vila dos Milagres, também o seu anexo, e também a escola Padre Henrique, na Viscondessa do Livramento, no Derby. Vereador Henrique Leite, o que eu encontrei é um quadro desolador. Lamentavelmente, não houve o devido planejamento para que o recebimento das nossas crianças fosse feito da medida correta, adequada.
É inaceitável que mais um ano escolar se inicie nas mesmas condições precárias dos anos anteriores. Nesse sentido, é preciso que a gente venha a público esclarecer o que de fato nós estamos encontrando. Vereadora Aline Mariano, na visita, na fiscalização que nós fizemos, nós não encontramos em nenhuma das unidades a entrega do fardamento. Inclusive, vereador Jurandir Liberal, não há mais no kit, na entrega do fardamento, o tênis ou o short para crianças. Estão entregando apenas camisas em quantidades insuficientes. Inclusive, várias gestoras estão reclamando porque não se pode entregar, vereador Maguari, menos do que o número correto, inclusive porque gera problema com as mães. Então, o fardamento fica estocado, vereadora Priscila Krause, no aguardo da quantidade devida e, lamentavelmente, a quantidade devida não é fornecida. Então, o fardamento escolar é problemático. O kit escolar inexistente em muitas das escolas, ou o kit escolar dado de forma não adequada. Kit escolar para o Fundamental 1, que deveria ser entregue ao Fundamental 2, como, por exemplo, a entrega apenas de cadernos e de canetas que não são usadas pelos pequenos no Fundamental 1. Isto revela, vereador Felipe Francismar, uma incapacidade de gestão, de preparação da rede. Quanto tempo nós precisaremos para que a rede possa receber as nossas crianças adequadamente? Será que nós vamos... Não, é questão, ao longo do ano nós vamos sanar esses problemas. É muito difícil que a gente, no quadro que nós estamos inseridos, que a gente venha a aceitar esse tipo de postura, esse tipo de falta de compromisso aí, no caso, de logística, inclusive, da entrega, se esses materiais, de fato, eles já foram adquiridos. Afinal de contas, o ano letivo já começou. E nós não estamos mais tratando aqui da passagem de uma gestão para outra. O que também a gente verificou é que, das ações que foram anunciadas pela Prefeitura de reformas nas escolas, o que eu vi, em regra, foram escolas pintadas de branco e de azul, onde antigamente era vermelho, passou a ser azul. Mas os problemas estruturais continuam. E é por isso que no segundo expediente nós vamos continuar pontuando escola a escola que nós fiscalizamos nessa manhã. Muito obrigado. Convido a vereadora Michele Collins. Vereadora Michele Collins. Vereador Maguari. Senhor presidente, senhoras vereadoras, vereadores, quero ocupar a tribuna esta tarde para relatar alguns fatos que vêm acontecendo e também pedir, fazer um alerta e pedir a compreensão da gestão pública na questão das pessoas que estão à frente dos cargos públicos, que está ocorrendo dificuldade nos atendimentos para as nossas comunidades da cidade do Recife. Nós, que fomos eleitos pelo povo da cidade, temos compromisso com as comunidades carentes da nossa cidade. E eu quero fazer ciente a todos que, na campanha de 2012, nós levamos o prefeito às periferias, às veredas, às avenidas, às ruas da cidade e assumimos compromisso com as comunidades para, junto com o gestor eleito, levar melhorias para as comunidades. E eu estou encontrando dificuldade na URB, na CTTU, na INLURB. E quero dizer a vocês que
no momento em que as comunidades não são atendidas, o legislador fica com dificuldade de percorrer as comunidades, porque o povo exige, pede muito e pede por necessidade. Nós fizemos vários requerimentos de ofício para a URB, para cuidar de muro de arrimo. E ao chegar na URB com o gestor anterior, Antônio Dourado, disse: olha, Maguari, aqui tem vários documentos do Imbura, Jardim São Paulo e outros bairros da cidade, mas não tenho o aval da prefeitura para fazer. Chego na CTTU, através de documentos, e chamando alguns diretores para comparecer às comunidades e averiguar em loco o que está acontecendo, aí ouço a resposta que não tem verba para atender as comunidades. Então, a gente fica numa situação difícil em percorrer as comunidades, né, sem objetivo para a comunidade, sem uma resposta e sem uma estrutura de atendimento. Eu disse no início do programa do Reluz, na cidade do Recife, que o Reluz é importante, mas a importância maior do programa era que atendesse as periferias, as favelas, comunidade carente, desprezada, onde o foco da droga é muito grande, o perigo de vida é muito grande e a falta de iluminação também é muito grande. Eu não tenho interesse, né, a sociedade tem, de botar o Reluz em avenida, que já tem iluminação pública. Para que eu quero iluminação em avenida que já tem? Eu quero dentro das comunidades carentes, que não tem iluminação. Então, na época, me responderam, e recentemente eu fui na ILURB, que a lâmpada das comunidades carentes, por ser veredas, era a lâmpada de 70 watts, e já chegou a lâmpada. Então, nós temos que ter um cuidado muito grande em atender os lugares mais vulneráveis da nossa cidade. Porque nós sabemos que o combate à droga está sendo praticamente vencido. A droga está vencendo. Então, a gente tem que cuidar das comunidades, ter atenção com o que vai fazer para diminuir a criminalidade. Como já esse ano aconteceu a diminuição em 24%, mas se atender melhor as comunidades carentes, com certeza avançamos mais na cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Convido o vereador. Senhor presidente, quero solicitar a Vossa Excelência a dispensa de prazo ao projeto de decreto legislativo número 53 de 2013 para conceder o título de cidadão da cidade do Recife ao doutor Antônio Vasconcelos, foi ex-secretário executivo da Secretaria de Educação da cidade do Recife, professor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, com excelente serviço prestado à nossa capital. Então a gente solicita de Vossa Excelência essa dispensa de prazo. Pois não, Excelência. Logo a seguir a gente faz o questionamento aos líderes. Convido o vereador Michele Collins. Boa tarde, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente, a todos que nos assistem pela TV Câmara, a mesa. Eu uso a tribuna dessa casa nessa tarde para destacar o trabalho desenvolvido pelo Tribunal de Justiça de Pernambuco em prol da população pernambucana, que, de acordo com a matéria publicada hoje na imprensa local, tomei conhecimento que o Tribunal de Justiça de Pernambuco, em 2013, conseguiu solucionar 723 mil processos definitivamente, o que significa que a ação passou por todas as fases, incluindo decisão e trânsito em julgamento, e saiu do acervo ativo do judiciário. O número corresponde a um aumento de 57% em relação ao ano passado, quando foram solucionados 459 mil processos no ano. 482 mil novos processos ingressaram na Justiça, contabilizado o número dos
juizados especiais de primeiro e de segundo grau. O balanço da gestão foi feito nesta terça-feira pelo presidente do Tribunal de Justiça, o desembargador Jovaldo Nunes, em reunião que também contou com a presença do corregedor Frederico Neves, futuro presidente do Tribunal de Justiça para o biênio de 2014-2015, já que o desembargador Jovaldo Nunes entrega o cargo de presidente amanhã. E é importante salientar também que os números levam em consideração apenas os tipos de processo que o Conselho Nacional de Justiça contabiliza para aferir as taxas de congestionamento do Poder Judiciário. A taxa de congestionamento judiciário foi reduzida em 11%, passando de 83% para 72% da média nacional. Ou seja, Pernambuco sai na frente. E então eu gostaria também de parabenizar ao desembargador Jovaldo Nunes, que deixa o cargo amanhã, e ainda cumprimentar o novo presidente, que está chegando, e queria parabenizar o desembargador pela sua dedicação, pelo seu empenho, por tantos processos, por tantos casos solucionados, e que isso é uma prestação essencial para toda a sociedade. E aproveitando a oportunidade também, eu gostaria de dar as boas-vindas aos novos desembargadores também que tomaram posse ontem, que foi o desembargador Itamar Pereira da Silva Júnior, Evandro Magalhães e Odilon de Oliveira Neto e o desembargador Rafael Machado da Cunha. Que eles possam oferecer e desenvolver um excelente trabalho para a nossa cidade, para a nossa população, para que mais casos possam ser solucionados e que o nosso Tribunal de Justiça de Pernambuco possa ser um exemplo assim para o Brasil e, quem sabe, para todo mundo, que Pernambuco possa ser destaque nessa área. Muito obrigado, boa tarde, era o que eu tinha a dizer. Nesse momento encerro o pequeno expediente e passo desse momento a consultar os líderes dos partidos quanto à dispensa dos prazos do decreto legislativo número 53, a pedido do vereador Almir Fernando, pelo PSB, vereador Amaro Cipriano Aguari, pelo PT, vereador Henrique Leite, dispensa de prazo, excelência, pelo bloco PSL, PT do B, PRVRTB, vereador Rogério de Luca, Marcos de Bria, PTN, vereador Gilberto Alves, pelo PTB, Antônio Luiz Neto, do Carlos Guido, PHS, Wilton Brito, vereador Wilton Brito, PV, Eurico Freire, PTC, Erivaldo da Silva, PMDB, André Ferreira, PSTB, Aline Mariano, DEM, Priscila Krause, PCdoB, Almir Fernando, PPS, Raul Jugman, PDT, Isabela de Roldão, PRB, Alfredo Santana, PP, Michele Collins, PR, Romerinho Jatobá, e o próximo, Davi Muniz. Dispensados os prazos, excelência. Nesse momento, solicito a vossa excelência, vereador Jaderval de Lima, que faça a leitura do prolongamento do expediente. Prolongamento do expediente. Discussão única do requerimento 8.870/2013, da autoria do vereador Osmar Ricardo. Em discussão. Encerrada a discussão. Em votação, aprovado. Discussão única do requerimento 8.871/2013, também da autoria do vereador Osmar Ricardo. Em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovado. Discussão única do requerimento 78 de 2014, de autoria da vereadora Aimé Carvalho. Em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovado. Solicito a vossa excelência que faça a verificação das presenças dos senhores vereadores e senhoras vereadoras. Senhor presidente, o painel registra a presença de 23 vereadores,
Portanto, há número suficiente para deliberarmos sobre a ordem do dia. Solicito a Vossa Excelência que faça a leitura da ordem do dia. Ordem do dia. Discussão única dos requerimentos de número 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 e o 47/2014, todos de autoria do vereador Almir Fernando. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovados. Discussão única do requerimento 48/2014, de autoria do vereador Aderaldo Pinto. Em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovado. Discussão única do requerimento 49/2014, de autoria do vereador Aerto Luna. Em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovado. Discussão única dos requerimentos 51, 52, 53 de 2014, todos de autoria do vereador Almir Fernando. Em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovados. Discussão única dos requerimentos 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94 de 2014, todos de autoria da vereadora Aimê Carvalho. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovados. Discussão única dos requerimentos 95, 96, 97, 98, 99, 100 de 2014, todos de autoria do vereador Almir Fernando. Coloco todos em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovados. Discussão única do requerimento 150 de 2014, de autoria do vereador Jaime Asfora. Em discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovado. Segunda discussão dos pareceres 652, 553 e 554 de 2014, respectivamente das Comissões de Legislação e Justiça, de Educação, Cultura, Turismo e Esportes e de Obras e Planejamento Urbano, opinando pela aprovação do projeto de lei de número 195, de autoria do vereador Jaime Asfora. Coloque em segunda discussão. Encerrada a discussão, votação, aprovado. Encerrada a ordem do dia, não havendo extra pauta, passo a chamada dos senhores vereadores inscritos no grande expediente. Vereador André Regis. Senhor presidente, retornando a esta tribuna para dar prosseguimento ao discurso que iniciamos no pequeno expediente, de acordo com a nossa operação Volta às Aulas, realizada pelo meu gabinete nesta manhã, onde tivemos a oportunidade de fiscalizar mais de 29 escolas do município, de um total de aproximadamente 8.739 alunos frequentando essas escolas. Fardamento, 62% dessas escolas receberam fardamento incompleto e em 16% das escolas não foi recebido nenhum fardamento. Estamos no primeiro dia de aula, 16% do que foi verificado não ainda recebeu qualquer tipo de fardamento.
Esses números não incluem sapatos ou mochilas que não foram encontrados em nenhuma escola da rede. Kits escolares. Ninguém recebeu o kit completo. Nenhuma escola recebeu o kit completo. Diferentemente do ano passado, que os kits foram enviados separados, este ano foram enviados os materiais em caixas e sacos. Várias gestoras não sabiam nem ao menos informar a quantidade e os tipos de materiais recebidos. Tablets. 75% das escolas receberam os tablets, 18 de 25, para os alunos do Fundamental 2. Reformas. 25% das escolas, vereadora Priscila Krause, vistoriadas estavam em reforma. 4 escolas estavam em reforma total, não tendo recomeçado as aulas. Acompanhamento para alunos especiais. Em 54% das escolas, a ocorrência de alunos especiais com laudo, alunos especiais com laudo, sem acompanhamento especial em sala de aula. Extintores de incêndio. Apenas 5 escolas possuem extintores de incêndio na validade. 37% das escolas, 9 escolas, não possuem nenhum extintor de incêndio. E 42% possuem extintores, porém, estão fora da validade. Este é o raio-x, de uma forma geral, das escolas municipais da cidade do Recife, constituindo, portanto, uma tragédia. O que nós estamos acompanhando, e vereadora Priscila Krause, antes de ter a honra de passar a palavra, estive na Escola Municipal Casa Amarela, no Córrego da Areia, Nova Descoberta. Tanto a escola quanto o seu anexo. O anexo funciona numa encosta de uma barreira, no muro de arrimo. É o muro de arrimo, rente à parede onde o esgoto passa. Essa escola só tem 2 salas e as crianças de uma sala para ir ao banheiro têm que passar por dentro da outra sala. 2 banheiros para o atendimento de mais de 100 crianças. E não adaptados, crianças pequenas e que não têm espaço para a circulação devida. Em nenhuma dessas escolas nós encontramos parquinhos para as crianças brincarem. As pesquisas revelam que quando as crianças são perguntadas o que elas mais gostam na escola, em regra, é o parquinho, vereador Raul Jungmann. E nessas escolas não há parquinho, não há sequer espaço de circulação. Ouço com muita honra o vosso aparato. Vereador André Regis, é difícil até de mensurar o valor do trabalho de Vossa Excelência e os dados que Vossa Excelência traz para esta casa na tarde de hoje. Resultado de um trabalho contínuo que Vossa Excelência faz junto com a sua equipe e de uma seriedade que revela o seu compromisso com a bandeira da educação. E, infelizmente, são dados estarrecedores, porque demonstra e comprova, na verdade, a diferença entre o discurso e a prática, entre a propaganda oficial e a realidade vivida por cada recifense no seu dia a dia. E não é desejo de ninguém que esta diferença existisse. Era muito bom que Vossa Excelência chegasse nessas escolas e encontrasse os extintores de incêndio dentro do seu prazo de validade, que encontrasse os kits escolares distribuídos, o fardamento distribuído, mas não é, infelizmente, o que acontece. Para uma gestão que se diz moderna, que coloca o planejamento das ações na frente das ações e que tem o monitoramento como um grande mote, monitoramento, aliás, que ninguém teve acesso, embora seja um compromisso assumido pela gestão, que ninguém teve acesso até agora. Para uma gestão que se coloca dessa forma e que se vangloria de um suposto investimento maior do que os últimos 10, 12 anos, em um ano,
isso tem uma... A coisa está muito turva, a gente não está entendendo, então, o que é que está acontecendo. Eu espero, realmente, que a postura da bancada do governo não seja dizer o que sempre diz, que a excelência está fazendo show de pirotecnia, ou que isso é um factoide, ou desqualificar, como já, infelizmente, vem virando hábito, o vereador que traz à tribuna um problema concreto. Eu espero realmente que a postura seja de verificar os dados que Vossa Excelência traz e que tomar uma atitude para que solucione esses problemas. E não adianta dizer que Vossa Excelência pegou a dedo 30 escolas. Vossa Excelência foi em 30 escolas e as 30 escolas têm problemas, apresentam problemas graves. Então, eu realmente fico ansiosa para saber a postura do governo em relação a um dado sério e concreto que Vossa Excelência traz. Parabéns pelo trabalho que Vossa Excelência oferece ao cidadão recifense. Vereadora Priscila Krause, muito obrigado pelo seu aparto. O incorporo com muita honra. De fato, este trabalho ele tem por objetivo fornecer a prefeitura o subsídio necessário para que ela parta para um processo de ruptura. O atual sistema escolar recifense, a atual rede recifense, ela é inadministrável da maneira como ela está estruturada. É preciso que a gente tenha cuidado com o investimento, que muitas vezes ele não vai resultar numa ruptura, ou que a gente vai continuar permanecendo numa rede mal estruturada, onde as escolas são violadoras de direitos humanos, espaços quentes, espaços opressores e que não permitem o que é mais importante, que muitas vezes passa ao largo da discussão, que é a questão do aprendizado. Não dá para aprender nas atuais circunstâncias, vereador Heriberto Rafael. Não dá para aprender. Os professores... Inclusive, aqui eu vou fazer um registro aqui público do trabalho intenso que merece todo o nosso aplauso dos professores dessa rede municipal, que sofrem juntamente com esses estudantes, que sofrem juntamente com essas crianças. Porque a rede, ela faliu. E se não houver um amplo pacto comandado pelo prefeito em favor de uma nova educação, haverá o final da gestão geral do Júlio e praticamente nada alterado. Isso não pode perdurar. Eu escuto com atenção, com muita satisfação e honra, o aparte do vereador Felipe Francismar. Vereador André Regis, eu estava escutando atentamente o pronunciamento de Vossa Excelência e, de fato, foi um trabalho provavelmente muito exaustivo, né? Visitar tantas escolas. E eu gostaria de saber o detalhamento dessas informações. De fato, a gente não está ciente de todas essas informações que Vossa Excelência nos trouxe. Mas gostaria de informá-lo que a Prefeitura do Recife, dentro do seu cronograma de governo, já construiu 7 novas escolas, já iniciou a reforma de 100 escolas, sendo 55 destas já entregues à população, mostrando que a Prefeitura do Recife não está fora de combate com relação à melhoria da educação. Então, Vossa Excelência trouxe essas informações, volto a dizer, gostaria de ver para poder, de fato, saber se esses problemas existem e como a gente, a partir daí, vai combater essa questão. Mas volto a dizer a Vossa Excelência que a Prefeitura do Recife está atenta para os problemas da educação. A gente entende que a educação realmente é o início de tudo. É da educação que se extrai inúmeras coisas favoráveis, mas, volto a dizer, gostaria que Vossa Excelência trouxesse a nós, ao líder do governo, Gilberto, e a gente da bancada, para que a gente, de bom tom, vá olhar realmente se esses problemas realmente existirem, para a gente, junto ao governo, arrumar uma saída para realmente melhorar os problemas. Embora, volto a dizer, a Prefeitura vem dando muita ênfase à educação, e nos últimos anos... De gestões passadas, o investimento na educação realmente tem sido muito maior. Obrigado, vereador.
Obrigado pela parte, vereador Felipe Francismar. Em primeiro lugar, quanto onde encontrar as informações, aí à sua frente, pelo seu smartphone, digitando www.andreregis.com.br, você encontra lá raio-x das escolas. Pode escolher qualquer uma das escolas, das todas as RPAs que nós fiscalizamos, das 6 RPAs, você vai encontrar a escola lá e o relatório fotográfico de cada uma dessas escolas. Então está aqui de público, qualquer pessoa pode acessar online neste exato momento. Inclusive, as informações aqui foram repassadas para a imprensa, que também tem esses dados, esses números que foram tabulados nessa manhã. De fato, foi um trabalho intenso. Todo o meu gabinete saiu de 6 horas da manhã em busca das escolas. Notadamente, nós tínhamos um trabalho de logística, porque nós escolhemos de acordo com a RPA e as escolas geralmente são muito próximas umas das outras, porque são escolas pequenas, onde deveríamos ter escolas melhores. Todas as fotografias estão ao seu dispor. Todo o relatório, inclusive eu tenho, deixei, está aqui na minha mesa, o senhor pode verificar também o questionário que foi aplicado. E a gente pode, inclusive, entregar todo o material bruto, antes de ter sido processado, para a vossa análise e compreensão, e para que seja entregue, inclusive, em mãos ao prefeito Geraldo Júlio, para que ele tome as providências, porque nós vamos apresentar os requerimentos aqui, e daqui nós também iremos apresentar a denúncia direta ao Ministério Público, porque esse trabalho merece ser acompanhado de perto pelas instituições que devem fiscalizar a infância, porque o que nós estamos fazendo é jogar fora o nosso futuro. As nossas crianças estão sendo maltratadas, elas estão tendo negado o seu futuro. Quanto às escolas que foram feitas na gestão Geraldo Júlio, visitamos a sua primeira, que foi de grande repercussão na imprensa. Eu estive lá presente, a escola Dona Lucy Silva Lima. Dessa escola, nós encontramos uma escola que foi inaugurada no início da gestão, uma sala foi desativada e vai virar refeitório. A sala de multimídia não recebeu nada e está improvisada como sala de leitura. Receberam 9 ar-condicionados para climatizar todas as salas, porque eram de fato ventiladores. Os armários não foram enviados desde a fundação em março do ano passado, pois, segundo a direção, ainda está em processo de licitação. Então, passou um ano aí, a escola Dona Lucy, ela encontra-se exatamente como estava há um ano. Isso não era o padrão. Inclusive, na época, eu disse, esse não é o padrão adequado para a escola do novo século. Era uma escola padrão século XIX. Eu escuto a querida vereadora, a competente vereadora, que eu tenho a honra de pertencer à mesma bancada, a vereadora Aline Mariano. Obrigada, vereador André Regis. A recíproca é verdadeira. Vossa Excelência tem feito uma fiscalização in loco desde o ano passado. E nós escutávamos o ano passado que, é lógico, o governo representava a mudança, o governo não tinha tempo em um ano de fazer essas mudanças. Mas agora a gente escuta de uma forma muito clara o prefeito dizer que investiu 94 milhões em educação. Esses investimentos que foram feitos, é necessário que o secretário possa vir a esta casa. Eu sugiro que Vossa Excelência, como presidente da Comissão de Educação, possa fazer uma solicitação para que o secretário venha a esta casa dar os esclarecimentos. Porque com um montante de 94 milhões, dá para fazer, de fato, uma revolução muito grande nessas escolas em infraestrutura. Nós não estamos preocupados apenas com infraestrutura. A infraestrutura, ela é essencial, como Vossa Excelência vem mostrando aqui a deficiência na rede, mas tão importante quanto a infraestrutura é que a gente possa mudar os indicativos. E os indicativos, eles são, de fato, os piores possíveis, porque no IDEB o Recife está muito mal colocado há muitos anos. Então, esse monitoramento que Vossa Excelência tem feito tem comprovado que as coisas andam a passos lentos. Então, é importante que Vossa Excelência possa trazer o secretário de Educação para dizer onde foram os investimentos e qual é o tempo, qual o prazo para a conclusão dessas escolas. É isso que esperamos e eu não tenho a menor dúvida que Vossa Excelência, com sua competência, vai cobrar do secretário uma resposta para que, de fato, a gente possa fazer com que as nossas crianças tenham dignidade na escola.
Muito obrigada e parabéns pelo trabalho. Vereadora Aline Mariano, eu agradeço a parte, incorporo integralmente e acato a sugestão, mas eu ainda faço uma sugestão também para Vossa Excelência. Em decorrência do fato de que essas escolas também constituem graves violações a direitos humanos, como Vossa Excelência é presidente da Comissão de Direitos Humanos, eu acredito que nós deveríamos fazer uma audiência em conjunto. Porque é importante que não seja apenas, a gente está apenas trabalhando os indicativos escolares. Nós estamos aqui discutindo violação aos direitos humanos dessas pequenas crianças que estão em nossas escolas. Eu escuto com atenção o vereador, o ex-ministro Raul Jungmann. Eu gostaria depois duas palavras apenas. Pois não? Duas palavras. Primeiro dizer, vereador, que o seu trabalho é tão completo que não há o que acrescentar. Apenas que aplaudir. No conteúdo, não temos o que acrescentar, porque o seu diagnóstico, a maneira como ele foi feito, a metodologia, a seriedade, os dados que Vossa Excelência traz, embora não nos traga nenhum agrado, mas são realmente excelentes. Em segundo lugar, dizer que eu tenho me espelhado no seu trabalho e fiz um diagnóstico semelhante na saúde. E nós também verificamos a precariedade na saúde. Estamos fazendo a atualização e vamos trazer os dados aqui. Mas, afora isso, simplesmente não há o que acrescentar. O vosso diagnóstico é realmente absolutamente exemplar e é um exemplo também de como exercer o mandato e procurar aqui trazer um trabalho em prol da educação e da cidade de Recife. Obrigado, presidente. Ministro, muito obrigado pelo elogio, que muito honra e que nos motiva, nos incentiva a continuar nessa direção, vindo de alguém com a sua biografia e o seu compromisso com essa cidade. Presidente, o líder Gilberto Alves gostaria também de fazer uma parte, como eu acredito que nós temos disponibilidade de tempo, eu gostaria de contar com a vossa... Pois não, vereador Gilberto Alves, depois Vossa Excelência conclui aí o seu pensamento. Rapidinho, senhor presidente. Alô. Apenas para dizer o seguinte, eu quero dizer, a vereadora Priscila sugeriu que pudesse haver por parte desta bancada ou desta liderança uma desqualificação do trabalho que é feito pela bancada ou por diversos vereadores que compõem este poder. Em nenhum momento nós tratamos de desqualificar o trabalho que é exercido por esse poder legislativo. Muito pelo contrário, nós valorizamos e muito toda a capacidade de ouvir e de estar perto dos anseios e das dificuldades da população do Recife, que esta casa exerce com a sua plenitude. Notadamente, também, não poderia ser diferente com a Comissão da Educação, que faz um trabalho que, nós, desde o ano passado, inclusive, que há um reconhecimento de todos nós. Dizer, vereador, que a educação é um assunto extremamente prioritário deste governo. Quando nós falávamos aqui de um investimento recorde de 94 milhões ainda no primeiro ano, deixa muito claro a intenção desse governo de priorizar a questão da educação pública municipal. Nós sabemos, e isso é notório, que há um problema na educação no Brasil inteiro. O parque instalado na rede de educação do Recife não é diferente de nenhum outro lugar do Brasil, infelizmente. Há um descaso com a educação pública nesse país que remonta a décadas e décadas e décadas. O que nós estamos, na verdade, fazendo é a transformação, o trabalho para que a gente possa, de fato, transformar e melhorar o padrão de educação pública na nossa cidade. E aí nós não fazemos só isso pensando na requalificação, por exemplo, dos espaços existentes, ou pensando na construção de novas escolas, como já está sendo feito, ou até em um novo padrão de escola pública, já foi anunciado, que são as 21 escolas de referências, que vão, a partir de agora, iniciar um novo marco do que será uma escola pública no Recife, e aí a gente poder dizer que não vai deixar a dever a nenhuma outra escola privada no município, que na verdade é esse o que a população do Recife merece, deseja, e esse é o nosso compromisso. Dizer também que há um fortalecimento não só da rede física, mas de um novo padrão pedagógico, vereador. Quando nós investimos nas entregas dos 14 mil tablets, quando a gente estabelece os kits escolares, a matrícula online, a robótica que vai iniciar agora no ano de 14, enfim, todo um investimento que nós fizemos, inclusive, na valorização do professor, o recompletamento do quadro de professor,
foram 413 professores novos contratados neste primeiro ano. A implantação do piso salarial, a implantação da atividade, a internet móvel 4G que está disponibilizada para todos os gestores, todos os professores da rede, enfim. É uma gama de iniciativas que vem a que a gente possa, de fato, a transformar e melhorar o atendimento da educação pública no nosso município. Agora, a gente tem aqui um relatório trazido pela comissão, presidido por Vossa Excelência. Nós respeitamos aquilo que Vossa Excelência traz a esta casa. Vamos verificar o que ocorre em relação a esses dados que Vossa Excelência traz. Oportunamente, eu não tenho essas informações, eu acabo de tomar conhecimento através do vosso pronunciamento. Mas assim que eu tiver dados referentes a essas questões objetivas que Vossa Excelência traz, a gente traz uma resposta oficial para comunicar todos os colegas vereadores, mas sabendo o senhor que há, por parte deste governo, um efetivo esforço e um trabalho que realmente já vem sendo reconhecido no sentido de priorizar, requalificar e, sobretudo, criar um novo padrão de atendimento aos nossos jovens que são o futuro da nossa nação. Era isso que eu queria por hora, senhor vereador. Vereador líder, Gilberto Alves. Em primeiro lugar, eu gostaria de salientar que eu tenho dificuldade de encontrar esses 94 milhões, porque não está no orçamento do ano passado. O orçamento do ano passado, ele não contempla 90 milhões, eram 56 milhões, se não me falha a memória. O prefeito Geraldo Júlio, ele anunciou em dezembro que eram 70 milhões. Numa semana depois, 75. O secretário Sileno Guedes falou em 90. E na última presença aqui do secretário de Planejamento, se chegou ao número de 94 milhões. Eu tenho dificuldade em encontrar esses números. Mas dificuldade de encontrar no orçamento, na peça orçamentária, e dificuldade também de encontrar em loco a aplicação desse montante. Quanto à rede, vereador Gilberto Alves, a impressão que eu tenho, vereador Carlos Gueiros, a impressão que eu tenho quando a gente analisa a rede é de que não há um plano, não há um projeto, vereador. Não há visão. São medidas isoladas. As medidas isoladas, aí você tem o tablet, você tem, inclusive, Vossa Excelência fala em kits, os kits não chegaram. Então, é preciso que a gente, de fato, verifique o que está ocorrendo. Mas, enquanto ao que se fala sobre o novo padrão de escola, vereador Gilberto Alves, está em tramitação aqui nesta casa uma lei de nossa autoria, Lei de Responsabilidade Escolar. Eu peço o vosso apoio, porque ela é de um novo padrão de escola pública. Quero pedir o apoio aqui da tribuna ao vereador Jairo Brito, para que a gente possa aprovar aqui, professor, esta Lei de Responsabilidade Escolar, para que as novas escolas sejam feitas, de fato, no novo padrão. Agora, o que precisamos, vereador, é de um amplo pacto, porque na atual situação, no atual cronograma, nós iremos encerrar o primeiro mandato geral do Júlio sem atingir, vereador Eustáquio, 10% da população escolar. Então, a velocidade, vereador Edmar, ela não é suficiente. É preciso que a gente pare, planeje e execute com competência, porque é inadmissível o primeiro dia de aula e as crianças não terem fardamento. Primeiro dia de aula e as crianças não terem o kit. Primeiro dia de aula e as escolas estarem fechadas, muitas vezes, porque não concluíram as medidas necessárias. Então, precisamos dessa nova escola. E por isso que essa lei de responsabilidade escolar ela é tão importante. Eu presumo que, se nós conseguirmos aprová-la, eu terei a enorme satisfação de dizer que este mandato terá valido a pena. Muito obrigado a todos pela atenção. E, presidente, muito obrigado pela generosidade na concessão do tempo para que eu pudesse ouvir e trocar as informações necessárias com os nossos colegas, todos aqui absolutamente comprometidos com a causa da educação. Esse pacto precisa passar, inclusive, necessariamente por esta casa. A Comissão de Educação não é chamada a nada.
da Prefeitura da cidade do Recife. Nós não sabemos o que se passa. Não há, e as informações não são públicas. Não há transparência em termos de política pública educacional. Eu desafio quem é que possa me dizer qual é o planejamento estratégico para a educação que a secretaria possui. Qual é? Nós fizemos um pacto em favor de um novo IDEB. O IDEB do Recife, nós figuramos, e Vossa Excelência afirma que o que acontece no Recife acontece em todas as cidades do Brasil, é equivocada essa afirmação. A rede do Recife, ela não encontra similaridade em cidades do mesmo porte. Não encontra. A rede do Recife precisa ser refeita, ela precisa ser reconstruída. E o apoio de todos é fundamental. Afinal de contas, essa é uma causa suprapartidária. Nós estamos aqui tratando do nosso futuro. Se nós antecipássemos esse futuro, nós teríamos agora 94 mil adultos, vereador Stefano Menudo, sem condições de conseguir um trabalho. Porque a cada ano, as ferramentas de abstração são mais necessárias. E uma escola que sequer faz com que o aluno saiba ler, ela não está cumprindo o seu papel. O nosso estudante chega ao nono ano sem saber ler, sem saber escrever. Isto é inadmissível. Muito obrigado pela atenção de todos. A vereador, me chamou a atenção só uma coisa. Você falou bastante, me desculpe eu ter vindo aqui, mas você falou bastante da questão das crianças não aprenderem. Mas isso não pode ser só estrutura, vereador. Me perdoe, não pode ser apenas a questão da estrutura. Não pode ser apenas a questão de faltar o fardamento, de faltar, da escola estar com defeito. Não pode, vereador. Entendeu? Não pode ser só isso. Entendeu? Então, eu estou vindo aqui só colocar. A gente tem que averiguar outras questões. Porque não pode ser apenas isso que pode estar mexendo. Não é apenas isso. Entendeu? Foi construído um centro de formação para professores. Foi construído um... Então, não dá adianta a gente dizer, ah, todo mundo é ótimo, é um brilhante professor e o pessoal não aprende. Como é que é isso? Vereador, não tenho dúvida. Vereador Luiz Eustáquio, muito obrigado pela oportunidade de tocar nessa dimensão do problema. Não é só a estrutura. Uma rede que não avalia o estudante, ela permite que o aluno chegue no nono ano sem saber ler e escrever. Então, um dos grandes problemas do nosso percentual baixo no IDEB, é porque não há nota. É preciso, e aqui eu vou fazer um apelo ao secretário de Educação, ao prefeito Geraldo Júlio. Prefeito, volte, determine que as crianças recebam novamente nota. Que as crianças saibam, que a família saiba se o aluno recebeu o que merecia ou o que não merecia. Aí a gente pode fazer um acompanhamento. Então não é só estrutura. Não é só estrutura e Vossa Excelência está correto. É a falta de avaliação das crianças. Como é que pode? Uma rede que a gente não sabe se o aluno aprendeu ou não aprendeu, simplesmente porque ele não é avaliado. Então, muito obrigado pela oportunidade que Vossa Excelência nos deu. Muito obrigado. Portanto, obrigado, vereador. Portanto, não havendo mais nenhum vereador inscrito no grande expediente, e também para tempo de liderança, declaro encerrada a presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, segunda-feira, dia 10/2/2014, às 15 horas. Declaro encerrada esta sessão.